Não, embora. Se eu vou embora, então eu vou adoecer. Valeu, aê, garoto! O cabo escuta o chocai do gado, mas não sabia a rede que a gente quer tem chocai. Então a gente quer nós. Aí vai um de pé, fica ali o outro de pé. Eu preciso dizer não me fica aí, tio. O relógio do pé tá aqui na Passa muito de madeira, só volta no outro dia. Se a levada descarregar, fica sem energia. O dinheiro dá do nada, sem na daga da esquina. Diz que eu tô devendo, Deus que eu tô já é que eu queria ser o que eles estão. Valeu, Miriga! Tem não, ela quer direto na cabana. baixão ali na maré. Eu não solto não, não solto pra mim lá. Eu não tenho, ó, falar pra tu, eu não tenho um Passou. Derrubaram aí, não. Olha lá. Vai descendo o pé, já fez a foto do programa, já colocou o giro. Vai acabar essa foto do pastor, porque já foi.